Boa tarde, tudo bem? Meu box Automecânica. Mostrando para vocês aqui, ó, deu vazamento de óleo no trocador de calor e no suporte do filtro de óleo. BMW S-Drive X1 2015 2.0, tá? Essa BMW aqui é a X1 2015. E agora eu vou mostrar para vocês. Esse carro tá com barulho na traseira lá do direito. Já vi aqui, ó, que o coxinho tá soltando um pedaço, então ó, já era. O amortecedor foi pro espaço e o coxinho também. Vamos trocar, tem que desmontar essa cangalhada toda da traseira aqui, ó. E lá na frente não é muito diferente não, para você poder soltar um único parafusinho que tem aqui, esse aqui, ó. Você tem que, ó, mover, não precisa tirar não, só afastar o coletor para poder tirar o parafuso, entendeu? Então, mais uma dica para vocês, ó, tem que soltar a central para poder ter acesso aos parafusos ali embaixo, tá vendo aqui, ó? Tem que tirar o tabelier, tem que fazer tudo com calma porque esse carro tem muita coisa que é plástico, então já viu, né? Essa mangueira aqui também tá com problema, ó, a vedação dela estourou, vou trocar. E essa flangezinha aqui também, tá vendo onde pega o anel O-ring aqui, ó, tá com a aba toda quebrada, ela tá despedaçando todinho, vai ser trocada também, tá bom, gente? O carro tá com está com 148 mil rodados, não tem grandes coisas a fazer, tô fazendo uma revisão, aproveitando e acertando essas coisas com problemas.